Pessoal, bem-vindos a mais um vídeo. Continuamos aqui na Lenda da Criatura. Cara, tô meio tá suando aqui dentro, cara, do carro, cara. Tá foda, porque é o seguinte, cara, a gente tá muito mal fórico, aqui, tá ligado? Sei lá. Eu não acreditei no que eu vi, cara. Não acreditei no que eu vi, velho. Um ser em decomposição, cara. Sabe, parece até um tipo um zumbi, cara. Parece que é uma coisa morta. Um corpo morto, mas que ainda movimenta, cara. Cara, tá, pessoal, e o Jefinho viu bem de perto aquela coisa ali. Bem de perto, cara, mesmo. Ele olhou no meu olho, velho. E é o seguinte, a gente tá dentro do carro aqui, faz uns 15 minutos que a gente terminou o vídeo. Se você não viu esse vídeo, vou deixar aqui na descrição o link pra vocês assistir. E tá dando muito barulho na casa, cara. Muito, muito barulho. Dentro da casa, aquela coisa, eu acho que ela deu a volta por trás da casa e entrou dentro da casa. Então nós temos que tomar bastante cuidado. Pessoal, a gente vai lá, vai entrar de novo na casa pra gente ver se a gente consegue gravar mais uma vez essa criatura, beleza? Tá o Jota aqui comigo, só pra relembrar aí pra quem não viu o primeiro vídeo, tá o Jefinho lá. Segue a gente nos Instagrams e a gente vai pra dentro aí dessa casa. Ó, ouviram? Vamos lá. Caralho, que tá barulho foi esse, mano? Vem. Vamos lá. Ô, Jefinho, quer botar teu casaco? Ô, Jefinho, tu não falou que queria botar teu casaco? Eu andei vendo umas aranhas ali, cara. Hã? Ah? Eu andei vendo umas aranhas ali, velho. Eu acho melhor vocês colocar também, vocês não trouxeram? Não, eu não trouxe o casaco. Eu vou botar. Eu tô com muito calor também. Não, tudo bom. O Jefinho vai colocar o moletom dele. Não é que eu vi aranha ali. Cara, aranha é o de menos, se tu for ver aquilo ali, cara. Aqui pessoal tem um lago. Ih, tá começando a chover, hein? Ou não? Cara do céu. Eu acho que é chuva. Será que é chuva? Vai lá. Ih. Isso. Todo mundo tá com lanterna aí? Cara, pelo amor de Deus, vamos prestar atenção, cara, nisso aí. Oh, caramba. Aqui, hein? Intimida, né? Olha pra tudo que é lado aí, cara. Essa coisa anda no mato, eu acho, velho. Cara, tem um cômodo ali que a gente não olhou. Ó, opa, tem alguma coisa lá em cima, cara. Ó, tá dando barulho. Lá dentro, né? É. Olha pra essa casa, velho. Olha isso, cara. Cara do céu. Nós temos que andar junto, velho. Temos que andar junto. Escuta, cara. Parece que não tem alguém gritando no mato, cara. Escuta, parece que eu ouvi algum grito. Mas aqui não tem casa, Jota. Olha. De novo. Tá aqui na direita, hein? Na direita aqui. Cara, é intimida. Olha isso, velho. Aquela coisa apareceu aqui pelo lado de fora, nessa janela de novo. De novo nessa janela, cara. Isso aqui. Ó. Cara, que loucura nossa de voltar aqui, cara. O que foi, Jefinho? Tô nervoso, cara. Sério? Não. Porque ele tá em decomposição, então é isso? Tá, isso eu tenho certeza. Não tem cabelo, nada, Jefinho? Não, ele até perguntou se tinha chifre, eu não consegui ver, cara. Só deu pra ver assim que tava em decomposição, cara. Ei, vamos pra dentro, cara. Não vamos marcar muita bobeira aqui. Qualquer coisa a gente corre pra caminhonete, beleza? Você tá bem pra fazer essa gravação? Não, tô de boa. Tá de boa? Ó. Barulho, hein? Ela quer assustar a gente, cara. É. Ela não aceita a gente aqui no local dela. Sim. Isso. Vem. Vem, ó. Isso. Ó, cara, tá aqui, tá seguindo nós pro lado direito aqui, hein? Ela foi lá pra trás, cara. Olha isso, velho. É você?
Você me compreende? Folha, né? Silêncio. Ouviram? Vem. Deixa eu dar uma verificada aqui primeiro. Peraí. Peraí, peraí, não entra na casa ainda, peraí, vamos ficar junto. Ei, tem rastro de alguma coisa que andou aqui, hein? Oh, barulho do mato escutou? Não, Jafinha. Escutou, né? Aqui na frente. Né? Sério? Aí na frente. Cara. Aonde, onde? Na frente. Será que ela foi pra lá? Tá rodeando a gente, cara. Cara, será que foi ela que derrubou isso aqui, ó? Provavelmente, olha só a força. A força que tem isso aí, ô Jafinha. Esse vidro quebrado, que certo, né? Tem alguma coisa aí? Ó. Só um quarto, né? A varanda. Ei, aquela aranha sumiu dali, rapaziada. Cara, a aranha saiu daqui, velho. Mas também a gente ficou o quê? Uns 20 minutos? Pois carro, é. Né? Será, velho? Não, acho que não, cara. Estou preocupado com essa coisa que tá aparecendo ali fora, cara. Será que essa coisa aí pode matar a gente, cara? Porta? Tá aberto lá atrás? Não, a porta aqui, na frente. Ó, fecha, encosta essa porta aí, Jota. Encostar. Essa aqui, ó, encosta. Ei, atrás tá aberto, Chão. Foi deixado fechado, não foi? Não, não, fui eu que pisei num vidro ali, ó. Vai deixar aquela porta aberta? Não, não, fecha. Fecha, fecha, fecha. Deixa eu fechar. Se bem que essa aqui não tem trava, cara. Ah, tem sim. É que eu tô segurando a câmera aqui, tem que vir alguém me ajudar aqui, cara. Não consigo aqui, ó. Calma, calma. É, Jota, tem que dar um... Fecha ali, fecha, fecha, vai, Jota. Pronto. Fechou, fechou. Não sei se isso ali vai aguentar. E agora, vamos subir no sótão? Subir, né? Vamos dar uma verificada? Não é preciso de todo mundo, né? Não, tem que subir todo mundo. É, tem que subir todo mundo. Vai lá, ô Jafim. Quer que eu vou primeiro ou tu vai primeiro? Aqui, isso. Tu quer ir primeiro ou quer que eu vou primeiro? Jota, segura aqui, Jota. Segura a lanterna? Isso. Dá uma olhada antes, Jafim, antes de subir. Dá uma espiada. Cuida, né? Cara, deu alguma coisa aqui no quarto. Cara, você tem certeza que isso aqui é? Ué? Vocês subiram? Sim. Subimos, ó. Olha, cara, tô ficando meio tonto, velho. Tu viu que eu quase caí aqui agora? É, sério, Jafim? Tua pressão baixou? Não sei, cara. Tu tá diferente. Consegue subir aí, Jafim?
da frente, porque tu já quer. Ilumina aqui, cara. Ô, foi mal. Pô, eu pedi pra tu iluminar, cara. Tô iluminando, tô iluminando. Porra, fica viajando tá dando, aí, bicho. Tá dando barulho lá fora ainda, aquele bicho, hein. Cara, não sei se eu vou conseguir subir aí. Pisa ali, ó, no outro. Ixi, isso aí tá podre, velho. Dá a lanterna pra ele. Quer pegar, ô Jefinho, tu quer pegar a câmera pra fazer umas imagens aí? Tu não vai subir? Tu não vai subir? Que? Cara, eu tô com uma coisa aqui, João. Aonde, João? Pera aí, Jefinho. Cara do céu, velho. Aonde, onde que passou? Cara, passou pulando aqui, velho. Passou, tipo, andando rápido, cara. Passou pro lado, João, na casa. Sim, ô, Jefinho, ela passou aqui, cara. Vai, ah! Jefinho! Jefinho! Jefinho, aqui daqui que eu preciso pegar lá, cara. Meu Deus do céu, cara. Tá louco. Meu Deus, cara. Vamos embora. Vixe, alto, vixe. Viu, cara? Jefinho. Jefinho, aqui daqui que eu preciso pegar lá, cara. Meu Deus do céu, cara! Tô louco! Meu Deus, cara! Bicho, tu viu? Viu, cara? A criatura, cara! Calma, Jefinho, calma, Jefinho! Pedro, no carro! Vambora daqui! Caraca, já fez. Tá louco, velho? Ô, Jefinho. Meu Deus, cara. Se acalma, Jefinho. Se acalma, Jefinho. Cara, tá. Calma, respira, Jefinho. Ô, Jefinho, se acalma, Jefinho. Respira, cara. Cara, eu nunca te vi assim desse jeito, velho. Cara, eu falei que o bicho tava diferente. Ô, já, cara. Senta no carro, cara. Eu quero ir embora, cara. Ele pediu pra parar de tomar um ar, cara. Nós já estamos longe do local, ele pediu pra parar pra tomar um ar. Eu quero ir embora, cara. Ô, Jefinho, tenta manter a calma, cara. Tenta manter a calma. Cara, respira. Tenta manter respira, a calma, Jefinho. Respira. Calma, Jefinho. Tenta manter a calma, cara. Tenta manter a calma. Tu tá bem, cara. Ô, Jefinho, tu tá bem. Não aconteceu nada, cara. Ô, Jefinho, tu tá legal, cara. Vamos rezar. Dá graças a Deus que não aconteceu nada de ruim, cara. Ô, Jefinho, olha pra mim, cara. Calma. Tu tá em choque, Jefinho. Tá em choque. Ô, Jefinho. Cara do céu, meu Deus. Segura pra mim aqui. Ô, Jefinho, tu tá legal. O que aconteceu lá também foi. Vamos agradecer que não aconteceu nada de ruim, cara. Pô, peraí, deixa eu pegar água. Termina aqui pra mim, Jota. Ô, Jefinho, toma água aqui, cara. Calma, Jefinho. Eu quero ir embora, cara. Sério. Eu quero ir embora, cara. Quer mais água? Vai embora, cara. Quer mais água? Toma tudo, vai te fazer bem, cara. Pessoal, a gente encostou aqui, ó. Só pra mostrar que o Jefinho já tá bem. Eu sei que vocês iam ficar preocupados com ele, tá? Tá melhor, né, Jefinho? Dá um positivo aí pra galera. Não, eu tô. Ô, cara, tu tem que ter a ciência de que nada de ruim aconteceu, entendeu? Tem que dar graças a Deus que tu tá bem, que nós três saímos de lá em segurança, entendeu? Cara, mas... Esse é o risco que a gente corre, nunca... infelizmente, cara. Cara, eu nunca fiquei desse jeito, cara. Sinceramente, eu nunca fiquei desse jeito, velho. Nunca aconteceu isso, cara.
Pô, cara, me deu uma crise de pânico, cara. Eu nunca te vi assim, Jefim. Meu Deus do céu, cara. Pô, sério, cara, na minha vida inteira, cara. Ei, vamos. Pessoal, já só parei aqui pra fazer esse registro aí. Vambora, vamos continuar a viagem aqui.